Olá, meu nome é Vinícius Martins, coordenador do projeto CineNavia. O que é esse projeto? A gente leva o cinema, a magia do cinema, para crianças que não têm acesso à cultura. Aqui nós estamos com o patrocínio da B Concessões, realização da Separ Cultural e apoio da Prefeitura de Passos. Inclusive, gostaria de falar desse apoio, que está sendo muito bacana aqui, cedendo o local, agendando as escolas. No sábado também vamos ter sessões abertas, às 10 horas da manhã, às 13h30, 15h30, às 17 horas e a última sessão antes de irmos embora da cidade, às 19 horas. Para retirada de ingresso no sábado, também a partir de amanhã, à 1 hora da tarde, serão 3 ingressos por pessoa na fila. Vem assistir um cineminha com a gente, vocês vão gostar, tenho certeza disso. Esse é o prefeito da cidade que está ajudando a trazer o cinema aqui pertinho da escola de vocês. Vamos dizer obrigado, prefeito? Todo mundo junto! Obrigado! Ele merece uma salva de palmas!